Majestade, eu quero lhe agradecer por ter vindo nos salvar e por ensinar mais sobre pilotagem. Não há de quê, Tila. Ficaria surpresa com o que nós, os veteranos, podemos ensinar. Ainda nos lembramos do que é ser jovem quando pensamos que já sabemos de tudo. Bom, nem tudo. E por falar em ensinar, será que não me ensinaria a pilotar a sua espaçonave? Será um prazer, mas só se você me ensinar a pilotar o seu aparelho. Ah, está combinado.